O futuro está na água. O futuro está na água. The future is in the water. Habibi, habibi. Y una negociación incomparable de venta al por mayor. Calista Amabilis, Wanda Phalaenopsis. Calista Amabilis, não sei nem ler, Azar. Você tá me pegando? Você não tá me pegando. Não, mas me pega quando o pessoal vê que eu não tô lendo. Que eu não tô lendo. Tá bom, Hasta. José. Vamos.